Olá, crianças, tudo bem com vocês? E aí, como é que foi a semana? A minha semana foi super legal, porque a gente estava pesquisando sobre festas ainda, e como eu já disse para vocês, é um dos assuntos que eu mais gosto de trabalhar. Mas é a nossa última aula sobre festas. Ah, que pena! Mas eu garanto para vocês que o próximo assunto também é super legal. Mas antes da gente começar a nossa aula de hoje, eu vou pedir para você separar alguns materiais que a gente vai precisar. Você vai precisar separar para a aula de hoje o seu caderno, ou a sua folha de anotações, seu lápis ou a sua caneta, aquilo que você gosta de usar para anotar, e também lápis de cor. Hoje a gente vai usar lápis colorido. E olhando aqui pela mesa, você já deve estar imaginando o que que a gente vai fazer, né? Então eu espero você separar o seu material e a gente volta para começar a nossa aula de hoje. Pega lá tudo bonitinho. Agora que você já está com o seu material aí separadinho, a gente vai começar as nossas anotações. A primeira coisa que eu vou pedir para você anotar, como é a nossa última aula falando sobre festas, é o que são essas festas religiosas. Mas antes de você anotar, vamos ler juntos o que são as festas religiosas? Então, segundo a professora Vera Irene Jurkiewicz, que é uma pessoa estudiosa, uma historiadora que fala bastante sobre religiosidade, ela disse que as festas religiosas são momentos de celebração da vida, o rompimento do ritmo monótono do cotidiano, o que permite ao homem experimentar afetos e emoções. Então, ela fala pra gente que a festa é aquele momento que a gente vai quebrar aquela nossa rotina de todos os dias acordar no mesmo horário, fazer as mesmas coisas, porque a festa, ela envolve todas as nossas emoções, ela muda o nosso ritmo. Então, eu vou pedir para você copiar aí no seu caderno o significado das festas religiosas para você não se esquecer. Copia lá. Thank you.
E aí, você deve estar pensando o seguinte, mas a gente já começou a fazer anotação, a professora nem fez aquele momento de relembrar a aula passada, mas a gente vai fazer agora, a gente vai falar um pouquinho da aula passada. Na aula passada, nós começamos a falar sobre festas religiosas populares do mundo, e a gente falou um pouquinho sobre uma festa judaica, lembra? Onde eles acendem a menorá. São 8 velas e cada dia falando sobre uma bênção. E a nossa atividade era sobre bênçãos. E eu prometi para vocês que eu ia fazer a minha, não prometi? Eu fiz. Então eu trouxe uma tabelinha para mostrar para vocês 8 bênçãos que eu tenho na minha vida. A primeira foi a vida que me deu, que são os amigos queridos, pessoas que eu conheço há muito tempo ou há pouco tempo e que fazem parte do meu círculo afetivo, são pessoas que eu gosto muito, que eu me preocupo com elas, elas se preocupam comigo, e a gente, quando pode, se encontra, quando pode, manda mensagem, mas sempre pensamos um no outro. A outra foi a possibilidade de estudar, porque foi isso que fez com que eu me tornasse o que eu sou hoje, professora de vocês. Então a possibilidade de estudar foi uma grande bênção na minha vida. A outra coisa, palavras de consolo. São coisas que às vezes vêm de pessoas que a gente nem espera. Quando você está triste e aquela pessoa te manda um carinho. Então, isso também eu considero uma bênção. A outra, o sorriso das crianças. Seja pela televisão, pelas mensagens, por fotografia, ou mesmo quando a gente vai visitar uma escola, quando a gente passa na rua e agora de máscara, a gente vê o sorriso nos olhinhos das crianças. Então o sorriso das crianças também é uma bênção. A outra bênção que eu tenho na minha vida, eu ganhei de uma pessoa que eu nem conheço, que é o Vader, o meu cachorro, que é uma grande bênção. E eu ganhei ele da rua. Ele veio da rua. A outra bênção é a professora Magali, que revisa todas as nossas aulas. Outra bênção, os abraços apertados. E por último, a oportunidade de ser professora de vocês. E agora eu vou deixar com vocês um vídeo que as minhas amigas do currículo prepararam falando sobre bênção para vocês. Então assistam o vídeo. Olá, crianças! Olá, professora Karen!
Eu estou aqui gravando esse vídeo para falar sobre para vocês sobre as bênçãos na minha vida, né? São muitas bênçãos no meu dia a dia, mas a mais importante de todas está aqui do meu lado, que é a minha filha. Eu sou muito feliz em ter ela, né? Uma amiga, uma companheira para todas as horas. E eu espero que vocês, crianças, também tenham muitas bênçãos. Um super beijo para vocês. Olá, tudo bom? Então, foi perguntado sobre uma bênção que nós tivemos. Sei lá, eu acho que a vida é uma bênção todos os dias, não é um fator específico. Se eu fosse falar de um fator específico, provavelmente seria um acidente sério que eu tive e sobrevivi, mas a vida diariamente é uma bênção. A gente tem que ser grato pela nossa vida, pela nossa casa, pela nossa família, pelos nossos amigos. Pelas nossas dificuldades que nos ensinam tanto, enfim, eu acho que tudo é uma bênção e um aprendizado. Sou Luciana e com certeza uma das maiores bênçãos que eu tenho na minha vida são as pessoas que estão ao meu redor, especialmente os pais que eu tive e minhas filhas. Olá, tudo bem? Meu nome é Viviane. Por falar em bênção, eu tive várias na minha vida, mas a maior foi o meu filho. Ele não foi um filho planejado, aconteceu. E quando eu estava fazendo os exames, eu descobri que eu tenho uma doença que eu poderia passar para ele durante a gestação. Por sorte, por designo de Deus, isso não aconteceu. E hoje ele é um rapaz e ele é o meu melhor amigo, meu companheiro, confidente e incentivador. Até voltei a estudar por causa dele. Eu recebo bênçãos todos os dias e eu separei uma para contar para vocês, que é a bênção de ver o pôr do sol. É como se cada vez que eu ouvisse, eu entendesse que o próximo dia será melhor do que aquele que eu vivi. Não importa o que aconteceu hoje, toda vez que eu vejo o pôr do sol, o próximo dia tem tudo para ser melhor. E essa é a minha bênção de hoje. Falar sobre bênçãos é sempre muito importante. E hoje vim falar sobre a bênção maior que eu tive na minha vida. Quando fui ter meu filho, passei muito mal, com risco de perda da minha vida e da dele. Mas tudo deu certo. Foi uma bênção realmente divina. E eu só tenho a agradecer. Tive muitas outras bênçãos. Costumo dizer que sou uma pessoa muito abençoada. Obrigada. Então, pessoal, a maior bênção da minha vida é a minha filha. Poucas pessoas sabem, mas eu demorei 1 ano e meio para engravidar e eu tinha feito um propósito com Deus, que se eu não engravidasse, eu procuraria ajuda médica para engravidar. E para minha surpresa, eu descobri a minha gestação na 16ª semana e hoje a minha bênção está aqui, olha. Então, a minha bênção maior, recebi muitas bênçãos de Deus, porque Deus é muito bom para mim. Eu sou muito abençoada, mas a minha maior bênção é a minha família, mas a maior bênção que eu já recebi na minha vida é a minha filha. Bem, eu acredito que quando nós falamos sobre bênção, para quem é recém-mãe, assim como eu, isso está muito ligado tanto à questão religiosa, no caso eu sou católica, quanto à minha experiência com a maternidade. Logo que eu casei, nós já queríamos ter a nossa família, então veio a nossa filha, e durante a gestação tive uma complicação que me levou a ficar por 1 mês de repouso. Me levou a interromper todas as minhas atividades e só levantar para realmente tomar banho. Nesse período, fiquei bastante triste, com medo, e fiz uma promessa para minha santa de devoção, que é Nossa Senhora Aparecida, para que ela me concedesse a bênção de continuar a gestação. E assim foi. Passaram-se os 30 dias, eu melhorei, depois desse período tive uma gravidez normal. E aí chegou um outro momento tenso, que foi o parto. E no momento do parto eu tive também uma pequena complicação com a anestesia. E nesse momento, em que eu estava muito mal, quando ela estava prestes a nascer, eu fiz uma nova oração e eu já estava sem conseguir escutar a equipe, não tinha mais domínio do que estava acontecendo ali na sala do parto. E tive uma bênção inesperada, que foi a entrada da pediatra da minha filha naquele momento. Havia sido avisado que minha filha ia nascer, né? Ela tinha se tornado paciente, digamos assim, da médica
uns meses antes, mas não havia assim uma confirmação, né? E ela foi ao hospital realmente só para acompanhar o parto, no sábado de manhã. E quando ela entrou na sala de parto, foi algo assim que me deu uma energia muito boa, me trouxe, me reavivou daquele momento. Então eu consegui ficar mais tranquila. E ela chegou com toda a leveza, cumprimentou todos, perguntou se eu estava bem, e aquilo me deu uma outra perspectiva daquele momento. E por incrível que pareça, uma coincidência muito bacana, que a médica da minha filha tem o nome de Aparecida também, o segundo nome, aquele costume antigo de levar o nome do santo. E foi uma grande bênção mesmo, ter a presença dela ali naquele momento. E a maior de todas é ter a minha filha, a minha família, que hoje está com 1 ano e meio. Super sapeca. A minha maior bênção está agora aqui do meu lado. São os meus 3 filhos. Bênção número 1. Oi. Bênção número 2. Oi. Bênção número 3. Oi. São os meus filhos que fazem os meus dias mais felizes. Tchau. A palavra bênção é uma daquelas palavras carregadas de emoção. Para mim, em especial, ela está intimamente ligada ao amor, à religiosidade, à fé, à esperança e à gratidão. Assim, ela pode chegar em diferentes formatos para as pessoas. Para mim, ela chegou em forma de cura. Mas pode ser a chegada de um filho, um abraço, um sorriso, a volta de alguém que a gente não vê há muito tempo. E, por que não dizer, a oportunidade e a experiência de ver o pôr do sol, de acordar de manhã e de ter uma nova possibilidade de viver. E aí, crianças, gostaram do vídeo? Lindo, né? Eu fico muito emocionada quando eu vejo esse vídeo, porque ele foi feito com muito carinho pelas professoras que dão aula para vocês, que vocês devem ter reconhecido algumas aí do vídeo, ou que mesmo que não estejam gravando aula, elas nos ajudam a produzir as aulas para vocês. Então essas professoras que vocês viram no vídeo trabalham aí junto comigo, junto com essa equipe maravilhosa, para preparar as aulas para vocês, e por isso elas quiseram participar hoje, contando um pouquinho do que a palavra bênção significa na vida delas. Super bacana, né? E já que a gente falou bastante de bênçãos, vamos voltar a falar de festas. Uma coisa divertida, super bacana, e hoje nós vamos ver algumas festas bem diferentes, que elas acontecem por muitas razões diferentes. São festas que acontecem em diferentes lugares do mundo, que elas vão trazer algumas informações super bacana para vocês. Então, a primeira que a gente vai ver é uma festa que vem lá da região da Índia. Então, se prepara para o vídeo contando para a gente o que é o Diwali. Oi gente, tudo bem? Hoje é um dia muito especial na tradição indiana, porque nós estamos comemorando o Diwali. Alguns escrevem Diwali, outros escrevem Dipawali. Diwali é o festival das luzes, né? Vem da palavra sânscrita Dipa, que quer dizer luzes, e Awali, fileiras, fileiras de luzes. A Índia inteira fica decorada com luzes e fogos de artifício para comemorar essa data. Ela é como se fosse o ano novo na Índia.
Porque a Índia, ela segue o calendário védico, que é um calendário lunar, diferente do nosso calendário gregoriano aqui do Ocidente, que é solar. E a simbologia dessa festividade, como em todas as tradições antigas, a luz representa o conhecimento, a sabedoria, em oposição às trevas que representam a ignorância e a escuridão. E essa história, né, a história dessa festividade, está relacionada exatamente sobre a luta entre o bem e o mal no épico chamado Ramayana. E lá nessa história, o príncipe Rama, uma encarnação divina, ele triunfa sobre o malévolo rei demoníaco Ravana, justamente simbolizando essa luta da luz contra as trevas. E nessa data também há uma outra história, que Lakshmi, a deusa da sabedoria, a deusa da fortuna, desculpa, e da prosperidade, ela visita os lares, ela visita todos os lares. Por isso, nesse dia, os indianos comemoram limpando a sua casa, decorando com luzes, decorando com flores, com mandalas e, como eu falei, fogos de artifício também, né? Então essa é uma festividade muito bonita e eu desejo nesse dia para vocês, esse dia tão especial, como diz um verso da literatura sagrada indiana: Deus é como o sol, a fonte de toda a luz, e onde está Deus não pode haver escuridão. Por isso eu desejo a vocês que nesse dia a luz divina brilhe em seus corações e no mundo. Super legal essa fala sobre o Diwali, não é? Então, vamos ler juntos um pouquinho do que fala sobre essa festa? Acompanha lá a leitura comigo. Diwali acontece na Índia, é uma festa do hinduísmo. Neste festival, as famílias se reúnem e as casas, ruas, pessoas e até mesmo as vacas são decoradas. Também há luzes, lâmpadas, fogos de artifício, fogueiras, além de flores e os doces que tomam conta da cidade. Seguindo a tradição, a população acende diversas lâmpadas de argila com óleo, as chamadas diyas, que levam consigo a mensagem mais subliminar do Diwali: venha, deixe-nos remover a escuridão da face da terra. Então, dentro do hinduísmo, a escuridão, ela tem esse sentido de ser uma coisa ruim, uma coisa negativa. Por isso, esse festival das luzes tem essa mensagem de retirar a escuridão do mundo, de trazer luz, de iluminar a vida das pessoas. Essa luz, ela é representada dentro da mitologia hindu também. Existem vários elementos dentro dessa festa do Diwali. E essa luz é essa forma de trazer boas energias. Esse significado da luz com relação a boas energias não existe só no hinduísmo. Nós temos várias religiões que associam a escuridão, as trevas, a coisas ruins, e a luz, né, a claridade, a coisas boas, a coisas positivas. Isso é bem comum dentro das culturas e das religiões. E no Diwali é representado, então, por essas lâmpadas, essas velas que são acesas. Outra festa que a gente vai ver é uma festa que acontece aqui no Brasil. Mas a gente trouxe ela dentro do contexto de festas religiosas do mundo porque é uma cultura religiosa que veio de outro país, de outro continente para cá, que é uma festa que se realiza tanto na Umbanda quanto no Candomblé, que são religiões de matriz africana, que é o Dia de Iemanjá. Vamos assistir uma reportagem sobre essa festa? Então presta atenção lá no vídeo. Mãe d'água, seu canto é bonito quando tem o ar. Dandalunda, Inaê, Janaína, Marabô ou Rainha do Mar. Esses são apenas alguns dos nomes de Iemanjá,
uma divindade de origem africana cultuada no candomblé e na umbanda. Seu nome quer dizer mãe cujos filhos são peixes. Iemanjá é a padroeira dos pescadores e é celebrada em todo o país. A maior festa em sua homenagem acontece no dia 2 de fevereiro em Salvador, na Bahia. Milhares de pessoas vestidas de branco saem em procissão até o Templo de Iemanjá, onde deixam os presentes que mais tarde vão ser levados ao mar nos barcos dos pescadores. No Espírito Santo, o Dia de Iemanjá é comemorado principalmente em Vitória e no município da Serra, onde existem monumentos dedicados à divindade. 2 de fevereiro, Dia de Iemanjá. E aí, gostou dessa reportagem mostrando um pouquinho da festa de Iemanjá? Então vamos ler juntos um pouquinho sobre essa festa? Acompanhe a leitura lá comigo. Dia de Iemanjá, no Brasil. A festa é dia 2 de fevereiro, reunindo milhares de fiéis daquela que é tida como a mãe de quase todos os orixás. Considerada a rainha do mar, Iemanjá é uma das divindades mais queridas da Umbanda e Candomblé, muito cultuada e respeitada. Então, a Iemanjá, ela tem essa aura de mãe, essa questão da maternidade. E ela é um orixá super importante, um dos mais conhecidos, mais famosos aqui no Brasil. Mesmo as pessoas que não são adeptos da Umbanda e do Candomblé já ouviram falar de Iemanjá em algum momento. Ou já viram as festas, as oferendas feitas a Iemanjá. Apesar do dia dela ser o dia 2 de fevereiro, que é o dia em que acontecem essas festas, ela também é muito cultuada nos ritos de passagem de ano, lá do dia 31 de dezembro de um ano para o dia 1º de janeiro de outro, onde as pessoas fazem oferendas no mar. Se você já esteve na praia nesses dias, você já deve ter visto alguém ou entregando as oferendas ou algumas dessas oferendas na areia da praia, principalmente de manhã cedo. Porque o mar, ele leva com as ondas e às vezes traz um pouquinho disso de volta. Então é muito comum a gente ver essas oferendas na praia. A Iemanjá, ela é muito cultuada e existem até procissões com imagens dela, como essa que a gente vê na foto, que é uma procissão levando essa imagem de Iemanjá. Aí você vai falar assim, mas professora, os orixás normalmente são representados com a pele negra, porque são entidades que vieram da África, junto com os negros escravizados lá há muitos séculos atrás. Realmente, a Iemanjá normalmente é representada com a pele clara, com a pele branca. Mas isso se dá pelo sincretismo religioso, que a gente já falou em outras aulas e você já deve ter ouvido na escola. Esse sincretismo é a representação dos orixás como santos católicos. E a Iemanjá, ela é representada, quando a gente fala desse sincretismo com os santos católicos, por Nossa Senhora. Mas não Nossa Senhora Aparecida, mas aquela Nossa Senhora que representa a mãe de Jesus, por ela ter essa relação com a maternidade. Então é muito comum que ela seja representada com a pele mais clara. Mas nós também encontramos algumas imagens dela com a pele negra. Então a gente encontra imagens dela aí das duas formas. E ela recebe vários nomes, inclusive um nome que é muito comum a gente ouvir aí entre as nossas colegas, que é o nome Janaína, que é um dos nomes que Iemanjá recebe. E agora, a gente já viu o Diwali e a gente já viu o dia de Iemanjá. E nós vamos agora para uma festa que eu acho super legal. Nós já falamos sobre essa festa nas nossas aulas aqui, quando nós estávamos falando sobre ritos mortuários e funerários, que é a festa do Dia dos Mortos. Então, hoje, nós vamos ver algumas outras informações sobre essa festa. Então, presta atenção lá na reportagem sobre o Dia dos Mortos. No México, o Dia dos Mortos é marcado por festas com direito a muitas flores e frutas. É que os mexicanos acreditam que neste dia podem reencontrar parentes queridos. O
tapete de flores foi montado na fachada deste cemitério em Metepec, no México. Ao entrar, um altar de comidas, flores, velas, uma oferenda às almas dos entes queridos. Os rituais são realizados há mais de 3 mil anos pelas populações indígenas do México. O Dia dos Finados é uma das maiores festas do país, já que acredita-se que os espíritos voltem para visitar os parentes. Na Bolívia, grandes mesas também foram montadas com oferendas. Parte dos rituais, os pães de forma humana, chamados de tantahuahuas, representaram os mortos. A celebração começa no dia 1º de novembro, com a influência hispânica do Dia de Todos os Santos, e termina hoje com o Dia dos Mortos. Super legal essa festa, né? E agora você já entendeu por que é que nós temos essa imagem aqui na mesa hoje. A festa do Dia dos Mortos, ela acontece no México e em alguns outros países aqui da América Latina, como você viu aí no vídeo. Mas ela tem algumas representações que se tornaram super populares entre as pessoas e às vezes a gente nem sabe o real significado dessas imagens, que é o caso da caveira mexicana, que é uma representação da Catrina, que é uma santa que aparece aí durante essa festividade. Só que essa imagem se tornou tão popular que hoje nós encontramos representações da caveira mexicana em tatuagens, em camisetas, brinquedos, ímãs de geladeira, quadros, numa infinidade de materiais. Nós encontramos a representação da Catrina, que é essa caveira mexicana. Vamos ler um pouquinho sobre a festa? Acompanhe a leitura lá comigo. O Dia dos Mortos é uma celebração de origem mexicana, que ocorre todo dia 2 de novembro. Os festejos começam a ser preparados desde o dia 31 de outubro, o que faz com que o período coincida com algumas datas tradicionais católicas, como o Dia de Todos os Santos e o Dia dos Fiéis Defuntos. Mas o Dia dos Mortos não ocorre somente em território mexicano. A data é celebrada em diversas nações em que existe grande presença da população deste país. A festa do Dia dos Mortos, assim como outras festas que ocorrem aqui na América Latina, passaram por esse processo de sincretismo, que é essa mistura de religiões e de culturas. Então, a festa do Dia dos Mortos, ela traz elementos que são dos povos originários ali da região do México, mas também traz elementos fortes do catolicismo e de outras religiões que existem ali naquela região. Isso que torna a festa tão colorida, tão bonita e tão divertida. São festas muito semelhantes a algumas que a gente tem aqui no Brasil, que são festas focadas na data de uma religião, mas que acabaram aderindo aí elementos de outras. Como é o exemplo de uma festa que a gente trabalhou já, que é a festa do boi. Lembra que quando nós falamos da festa do boi, nós falamos que era uma festa que vinha lá de Portugal, que é um país católico, mas que quando chegou aqui no Brasil, ganhou alguns elementos, como o pajé, por exemplo, que são elementos tipicamente brasileiros. A mesma coisa acontece com a festa do Dia dos Mortos lá no México. É uma festa que acontece no dia 2 de novembro, que começa a ser preparada ali no dia 31 de outubro, que tem elementos do catolicismo, mas também tem elementos da cultura e da religiosidade locais. Mas agora nós já falamos bastante sobre as festas. E já que nós estamos falando sobre a festa do Dia dos Mortos, eu vou mostrar para vocês como desenhar uma caveira mexicana. Então pega lá aquele material que você separou no início da aula e presta atenção no vídeo, que é um tutorial para você aprender a desenhar uma caveira mexicana. Presta atenção lá! Thank you.
Então, você viu ali no vídeo que eu usei dois círculos para fazer o desenho. Então, eu trouxe aqui para mostrar para vocês dois desenhos que eu fiz. Aquele que aparece no vídeo, que vocês viram eu fazendo, e esse outro aqui. Eu usei canetinha, porque se eu fizesse ele todo com lápis de cor, no vídeo vocês não iam conseguir ver direito como que eu estava desenhando. Mas aí na sua casa, você pode fazer com lápis de cor também, vai ficar super bonito. Então, só para a gente falar um pouquinho dos elementos que aparecem, eu vou mostrar a grandona para vocês, que fica mais fácil de ver. Então, ó, a gente vai fazer, como vocês viram no vídeo, o círculo maior, que vai ser essa parte aqui da cabeça, e o círculo menor, que vai ser o queixo. Lembrando que, como é uma caveira, os olhos dela e o nariz são só essas manchas escuras mesmo, são só essas manchas pretas. Mas a caveira mexicana, ela é muito decorada, porque a festa do Dia dos Mortos é muito colorida. Então, pode caprichar aí nos desenhos. Normalmente, eles usam muitos elementos como pétalas de flores, folhas, elementos que são da natureza para preencher esse desenho. E também dá para colorir ela, ela pode ser da cor que você quiser. Eu, na verdade, acabei não colorindo, deixei a minha branquinha, que eu confesso que eu não tive tempo de terminar. Mas o legal é você pintar ela para ela ficar toda colorida como a gente vê nessa aqui. Essa aqui é uma placa, então, que eu comprei para usar como decoração. Mesmo eu não sendo mexicana, mesmo eu não sendo adepta daquela religião, eu acho super legal esse desenho. E isso que é o legal da caveira mexicana. Você não precisa ser mexicano ou fazer parte daquela religião para usar, porque ela vai ter na sua casa, na sua decoração, na sua roupa, o significado que você quiser atribuir a ela. Para mim, é só um objeto de decoração que eu acho super bonito, porque é colorido. Então, para a próxima aula, você prepara aí a sua caveira. Quero ver como que vai ficar o desenho de vocês. Tenho certeza que vocês vão ser super criativos e vão fazer caveiras mexicanas lindas. Tô super ansiosa para ver. E a gente termina então as nossas aulas sobre festas religiosas populares. Na semana que vem eu volto com outro assunto, com outra aula sobre uma temática nova que eu tenho certeza que você vai curtir tanto quanto eu. Então, lavem as mãos, tomem bastante água, fiquem em casa, se cuidem e a gente se encontra na semana que vem com mais diversidade religiosa. Até a próxima!